Fala pessoal, trazendo mais um vídeo aí pra vocês. Como a natureza é perfeita, né? Olha o equilíbrio. Local que tem muita aranha, Deus vai lá e cria essa vespa. Desse tamanho, ela consegue atiçar a aranha até a aranha sair da toca dela, né? Essas daí são aranhas que vivem na terra. Ela ferrua a aranha, espera a aranha morrer e ela arrasta a aranha para poder comer depois. A aranha é 3 vezes maior que ela. Quem sabe o nome dessa vespa? Escreve aí nos comentários pra gente ver quem vai acertar.